Galera, esse aqui é meu quarto. Vou mostrar um pouquinho pra vocês como é meu quarto, meu computador, né? É aqui que eu passo horas e horas teclando, conversando com meus amigos, falando sobre minha banda. É isso aí, galera. Só pra mostrar pra vocês a minha máquina aqui, ó. Muito legal ela, né? Tem minha bagunça aqui, ó. A gaveta, onde eu guardo minhas coisas, minhas contas, e, enfim, é isso aí. Só para mostrar um pouquinho do meu cantinho para vocês, ok? Beleza, então. Tchau, tchau.